poderosa, pois desejo melhor te servir aqui na tua igreja, que também é de Jesus o Senhor. Quero servir-te, ó Santa Rosa, com dedicação, lealdade e amor.
Prezados e amados irmãos, sejam mais uma vez todos bem-vindos à nossa casa. Casa de oração, casa de evangelização. Tabernáculo Santo do nosso Deus aqui na terra. Cumprimento a todos com a paz do Senhor. E juntamente com as bênçãos gloriosas de Deus nosso Pai e do seu divino Espírito Santo. E Jesus Cristo nosso Senhor, da nossa Mãe Virgem Maria Santíssima, da nossa santa e querida avó Rosa, o Espírito Consolador, do nosso profeta, santo e querido irmão Maldo. As bênçãos gloriosas de todos os demais santos e anjos da glória do nosso Deus. Também dou as boas-vindas para aqueles que se porventura estão nos visitando. A família apostólica agradece a tua presença. Como também dou as boas-vindas a todos aqueles que estão ligados via internet a esta reunião da sede da nossa igreja. Prezados e amados irmãos, reunidos e unidos no mesmo propósito, nós iremos realizar a nossa reunião. Irei fazer uma oração. Para isso, eu convido a todos que estão assentados, que, por gentileza, os que puderem, se coloquem em pé. Mais uma vez, todos irmãos erguidas aos céus, sinal de reverência ao nosso Deus, oremos. Glorioso Deus e Pai Celestial, louvor e glorificação a Ti, ao Divino Espírito Santo, a Jesus Cristo nosso Senhor, onde os senhores formam a Trindade Excelsa. Louvor e glorificação à nossa Mãe Virgem Maria Santíssima, à Santa e querida Vó Rosa, o Espírito Consolador, ao nosso profeta, pastor por excelência, nosso santo e querido irmão Aldo. Louvor e glorificação a todos os demais santos e anjos da Tua glória. Pai, queremos agradecer por mais um dia de vida. Vida que o Senhor nos concedeu. Vida que o Senhor nos criou. Pois o Senhor mesmo disse, façais o homem a nossa imagem e a nossa semelhança. Somos a tua criação. E aqui estamos, ó Santo Deus, formando uma parte da grande família apostólica para prestarmos o nosso culto de adoração a ti, ó Pai, e a todo o reino celestial. A presença de santos e anjos em nosso meio, eu tenho certeza que a partir do momento que esse templo foi aberto, já estavam aqui. Mas também muitos outros santos e anjos, talvez santos profetas, apóstolos, a Senhora, Mãe Virgem Maria Santíssima, Jesus Cristo nosso Senhor, a santa e querida Vó Rosa, o profeta santo e querido irmão Aldo, poderão estar aqui. Por isso nós somos muito agradecidos. Que os santos e anjos da tua glória continuem conosco até o final desta reunião, para que tudo transcorra de acordo com a tua santíssima vontade e não a nossa. E dessa forma, esta reunião, todos os louvores chegarão em teu trono de glória. Abençoe o trabalho dos coristas, músicos, regentes, que têm a grande responsabilidade na transformação de belíssimas letras e melodias para os nossos espíritos. Abençoe o trabalho do púlpito e todos os obreiros a serviço ou não desta reunião. A irmandade que já se encontra aqui, outros a caminho dessa reunião, que a tua graça, a tua bênção, a tua proteção possa estar com todos. As congregações que estão iniciando, vão iniciar um culto igual a esse. Que todo o teu poder, a tua glória e a presença de santos e anjos possa estar em cada ponto de pregação. Sabedores, ó Deus, que todo o teu poder já se encontra entre nós. Louvamos, glorificamos e bendizemos os teus santíssimos nomes. E dou, portanto, realizado ou iniciado mais esta reunião. Amém. Vamos cantar o hino número 1 do nosso hinário, Igreja Forte.
Amém. Antes da próxima apresentação, eu quero ler para os irmãos um testemunho para glorificar o nome do nosso Deus, a nossa santa e querida avó Rosa, do nosso profeta santo e querido irmão Aldo, provando que todo o poder do reino dos céus está entre nós. Assim testemunhou em sua carta de 25 de abril de 2024, nossa irmã Maria de Lourdes Amaral Dantas Oliveira, membro da sede apostólica. Certo dia, sofri uma queda sobre um buraco e senti uma picada em meu pé, que começou a doer e inchou muito. Fui consultar numa clínica e, através de radiografia, acusou fraturas no pé e precisaria operar e colocar pinos. Porém, colocaram uma tala destinada ao tratamento de fraturas e me recomendaram a não pisar no chão e retornar após 3 dias. Então, pedi para me chamarem um táxi. Porém, ao olhar para a porta do hospital, vi que parou um Fusca. O motorista abriu a porta do carro e veio me pegar com muita felicidade, ou melhor, com muita facilidade, e me levou até o carro. Não precisei dar o endereço, pois ele me levou até em casa. E lá chegando, me pediu as chaves e me carregou para dentro, me deixando no sofá. Então, dei-lhes uma nota de R$50, sem ele me cobrar nada. E ele trancou as portas e jogou as chaves de volta na sala pela janela. Quando minha filha chegou, ela encontrou a nota do dinheiro sobre o móvel. Após 3 dias, fui levada às clínicas e, através de novas radiografias, os médicos se surpreenderam ao verificar que meu pé estava normal, sem nada quebrado. E disseram: a senhora recebeu um milagre. Tenho certeza que foi o santo irmão Maldo que me socorreu e me curou. Esse milagre foi muito especial para mim. Louvo e agradeço ao santo irmão Aldo, à santa avó Rosa e a todo o poder celestial, por mais essa graça recebida neste santo caminho que é a Igreja Apostólica. Amém. Aí então, prezados e amados irmãos, comprova, como eu disse, todo o poder do reino dos céus sobre nós. Vamos ouvir mais uma apresentação pelo coral, com o hino intitulado Luz do Nosso Coração. Oh,
Oh,
Quero ler mais um testemunho para nossos prezados e amados irmãos ouvirem. Confirmando mais uma vez o poder da Santa Avó e do nosso santo irmão Aldo. O nosso irmão André Fagundes, residente na cidade de Pato Branco, no Paraná, assim testemunhou em 9 de junho do ano de 2024. Durante 4 anos, eu tinha uma verruga cancerígena no canto do olho esquerdo, constatada pela medicina. Fui 3 vezes encaminhado ao hospital para fazer a cirurgia, mas não dava certo. Porém, ao participar de uma reunião de Santa Comunhão em nossa igreja, pedi com muita fé a Santa Avó Rosa e ao Santo Irmão Aldo que me curasse. E no decorrer dos dias, esqueci da verruga, pois fiquei curado. Graças ao poder de Jesus Nosso Senhor, da Santa Avó Rosa, do Santo Irmão Aldo, do Senhor Jesus e da Mãe Virgem Maria Santíssima. Agradeço por estar livre desta enfermidade. A todo o poder celestial e a todo o poder celestial. Faz mais de 1 ano que estou curado. Assinado André Fagundes, da Congregação Apostólica em Pato Branco, no Paraná. Na sequência, teremos mais uma apresentação agora através de um trio com o título do hino Bondoso Pai, Santo Irmão Aldo. Imagino quão grandes lutas enfrentas contra o inimigo para não nos dispersarmos e guiar-nos no bom caminho. Grato ao meu Pai Criador.
santo primaz. Pelas bênçãos e ensinos, pela paz, receba minha sincera gratidão, ó grande e bondoso Pai. Que te dedico no profundo do meu coração. Irei passar para a parte da mensagem e após a mesma o coral terá a oportunidade da última apresentação. Título da mensagem: O Outro Consolador convenceria a respeito da verdade, da justiça e do juízo. Muito embora tenha Jesus entregue aos seus servos na terra a grandiosa tarefa de evangelizar o mundo, afirmou muito claramente que a parte mais importante dessa tarefa seria executada pelo Espírito Santo através do outro Consolador. Assim afirmou ele: Todavia, digo-vos a verdade, que vos convém que eu vá, porque se eu não for, o Consolador não virá a vós. Mas se eu for, enviar-vo-lo-ei. E quando ele vier, convencerá o mundo do pecado, da justiça e do juízo. Do pecado, porque não creem em mim. Da justiça, porque vou para o meu Pai e não me vereis mais. E do juízo, porque o príncipe deste mundo está julgado. Quando disse o divino mestre que convinha que ele voltasse aos céus, porque de sua ida dependia a manifestação do Espírito Santo na terra através do outro Consolador, estava esclarecendo que essa manifestação era indispensável, a fim de que o seu próprio sacrifício, assim como a palavra que trouxera do Pai, tivesse valor imediato e eterno em favor das criaturas que crescem. Assim o é, porque ao homem não é permitido penetrar no espírito do seu semelhante, a fim de convencê-los de seus pecados e do poder do Evangelho do Reino dos Céus, para libertá-lo e reabitá-lo diante de Deus. Somente o Espírito vindo da parte de Deus e com plenos poderes pode penetrar todas as coisas. Assim sendo, somente diante da manifestação do Espírito de Deus pode o mundo, isto é, a criatura do mundo, ainda separada de Deus, ser convencida a respeito das verdades mais fundamentais da doutrina do Evangelho e do seu pecado por não crerem na verdade e da justiça de Deus ao condenar o ímpio, o incrédulo, o desobediente e rebelde, e do juízo já declarado e executado para o reino das trevas e para todos os que ficarem pertencendo a este reino, pois que o mesmo foi julgado e vencido com a morte e ressurreição de Jesus. Por este mesmo motivo, e para que o seu evangelho tivesse o poder de santificar um povo para Deus, nesses tempos da regeneração e do fim, foi que Jesus cumpriu sua promessa, enviando o outro Consolador, a Santa Vó Rosa, que, através da obra desta Igreja Apostólica,
tem convencido a muitos a respeito da verdade, da justiça e do juízo divino. Quando esse evangelho do reino dos céus é pregado por inspiração desses santos nesta igreja apostólica, seja através de nossas reuniões ou do programa A Hora Milagrosa, os ouvintes sinceros com sua fé são auxiliados em sua crença pela operação do mesmo Consolador, o qual, com toda a virtude do Espírito Santo, os convence dos seus pecados e da justiça e do juízo de Deus. Leva-os assim a buscarem através da fé e obediência à doutrina e disciplina que aprendem o seu perdão, sua salvação, sua purificação, justificação, libertação do pecado e de toda a espécie de sofrimento e opressões, visto passarem a crer que o príncipe desse mundo já está julgado. Mediante a inspiração do Consolador, a Santa Avó Rosa e do Santo Irmão Aldo, nosso Supremo Pastor, e com a pregação da verdade, consegue essa igreja apostólica na terra salvar os pecadores arrependidos e convertidos que creem, libertando-os de todas as obras más, advindas do domínio dos espíritos das trevas a quem estava sujeitos. Eis porque, depois que a Santa Avó Rosa passou a exercer em espírito o ministério de Consolador, e o Santo Irmão Aldo, seu legítimo representante e agora pastor por excelência, com todo o poder do Espírito Santo, esta igreja apostólica tem crescido muito. Esta igreja, mediante a inspiração do Consolador, consegue levar seus adeptos a terem fé, a serem tementes e obedientes a Deus acima de tudo, tornando-se assim o seu povo um povo especial e zeloso de boas obras, como recomenda São Paulo, ou seja, ainda um povo santo, conforme ensina São Pedro. A prova de que era necessária a vinda do poder do Espírito Santo através de outro Consolador para santificar um povo para Deus está no fato de que, com o retardamento em se cumprir a promessa de Jesus, o pecado voltou a dominar o povo que se diz cristão e o evangelho de Jesus não pôde santificá-los. Os pecadores não encontraram mais a perfeita salvação nem libertação. A perfeita obra de redenção atualmente só existe nesta igreja apostólica através do Consolador que dá atualidade à doutrina e ao sacrifício de Jesus. Eis porque retardou tanto o cumprimento da promessa de Jesus, quando prometeu que voltaria a fim de arrebatar para o seu reino, para seu Pai, o seu reino, um povo santo sem que passasse pela morte. Só agora, com a vinda do Consolador, tenho, o Pai, a certeza de conseguir levar esta igreja aos céus, visto que a segunda vinda de Jesus já foi iniciada com a restauração de sua igreja e o preparo do outro Consolador por ele prometido. São Mateus registrou as seguintes palavras de Jesus: e como foi nos dias de Noé, assim será também a vinda do Filho de Deus. Portanto, assim como nos dias anteriores ao dilúvio, comiam, bebiam, casavam-se e davam-se em casamento, até o dia em que Noé entrou na arca e não o perceberam, até que veio o dilúvio e os levou a todos. Assim será também a vinda do Filho de Deus. Nós, entretanto, afirmamos que não aconteceu ainda o que poderia ter sido realizado já há centenas de anos, porque o Espírito Santo de Deus não pode mais operar na terra como era preciso, visto não ter encontrado há mais tempo quem pudesse ser
o Consolador. Com o término da carreira dos santos apóstolos e dos seus imediatos, introduziu-se na igreja o pecado, a desobediência, a vaidade, e com isso abriu-se o caminho para a entrada das heresias e dos falsos, surgindo assim a necessidade de que a unção do Espírito Santo se retirasse e não operasse mais nos corações, pois que, sendo ele a verdade, não opera com a mentira. Deus e seu Divino Espírito sempre tiveram a esperança no cumprimento da promessa do seu amado Filho Jesus. Porém, a falta de fé em toda a verdade do Evangelho do Reino dos Céus, principalmente quanto à possibilidade de uma pessoa salva por Cristo tornar-se santa na vida em seu corpo, impediu esta realização, pois o Espírito Santo não opera em vasos imperfeitos e corruptos. Isto motivou o retardamento da vinda do Consolador e a formação de sua verdadeira igreja. Com a formação dessa igreja apostólica, restaurada e dirigida pelo Divino Mestre Jesus, com o ministério do Consolador, nossa Santa Vó Rosa, a semelhança da Arca de Noé, constituiu-se na última oportunidade para tantos quantos queiram encontrar-se realmente com Deus e alcançarem a verdadeira vida. Eis porque insistimos nesta parte da doutrina, apelando constantemente aos membros desta igreja apostólica, no sentido de se consagrarem para viver uma vida piedosa, a fim de que sempre o Espírito Santo esteja dirigindo a nossa obra, a sua realização, e a vontade de Deus possa, enfim, ser realizada com a nossa sincera cooperação. Temos procurado em tudo sermos obedientes ao Pai, ao seu Filho Jesus, ao Espírito Santo, ao Consolador e ao Santo Irmão Aldo, nosso Supremo Pastor. Por isso, esses santos têm cooperado conosco, convencendo os pecadores que, com sinceridade, buscam a Deus em nossa igreja. Entretanto, para que os planos de Jesus e do Consolador se cumpram, ainda há muito que fazer e há muito que lutar. É preciso ainda mais santidade e obediência por parte do povo apostólico convertido, a fim de que maiores bênçãos e graças possam a Santa Vó Rosa e o Santo Irmão Aldo realizarem entre nós, em nome de Jesus, do Pai e do seu Divino Espírito Santo, convencendo o mundo do pecado, da justiça e do juízo. E assim, este povo realmente preparado possa herdar para todos sempre o reino dos céus. Aí está, portanto, prezados e amados irmãos, esta mensagem falando, portanto, o outro Consolador convenceria a respeito da verdade, da justiça e do juízo. Prezados e amados irmãos, nós não nascemos prontos. Estamos aqui evoluindo, se aprimorando, dando novos passos para crescermos até chegarmos à estatura de Cristo em santidade. Nós não nascemos prontos. Quando uma criança nasce, ela já nasce falando? Ela já nasce andando? Com certeza não. Vai passar alguns meses, de repente, um ano, um pouco mais, para que essa criança comece a falar, a andar e chegar até a estatura que ela possa chegar. Essa é a parte material.
Na parte espiritual, nós não nascemos pronto. Nós que viemos do mundo pecador, viemos para esta igreja e tivemos as nossas vidas reconstruídas. Nós passamos a aprender. Mesmo que uma criança, filho de pais apostólico, que nasceu nesta igreja, essa criança também não nasceu pronta espiritualmente falando. Ela precisou ouvir e ir aprendendo gradativamente, aos poucos. Aprendendo em casa com seus pais, aprendendo na igreja, ouvindo a palavra. E assim ela vai crescendo espiritualmente. É dessa forma que é regido a lei material. É dessa forma que é regido a lei espiritual. Todavia, prezados e amados irmãos, muitos seres que nasceram nessa terra já nasceu privilegiado, podemos dizer assim. Patriarcas, profetas, Jesus Cristo, nosso Senhor, nem se fala. Todos esses nasceram já com um dom especial. E por que o nosso Deus faz isto? Para um dar um dom especial, uma memória perfeita, um raciocínio excelente, para que quando ele precisar de alguém nessa terra para cumprir um ministério, como foi com santos profetas, patriarcas, santos apóstolos, como foi também com Jesus, mesmo ele já estando na glória do nosso Deus, ou nasceu na glória do nosso Deus e vindo nessa terra, ele voltou ainda mais perfeito. Como foi feito com a santa e querida avó Rosa, no seu nascimento, no nascimento do nosso santo e querido irmão Aldo. Pessoas diferenciadas, porque nosso Deus tinha um ministério para eles. Muitos outros também nasceram dessa forma, mas durante o período onde veio a provação, ou a provação, nosso Deus não aprovou. E dessa forma se extinguiu aquela pessoa, mas outras pessoas nasceram com esse dom. Falando da nossa santa e querida avó Rosa, a santa e querida avó Rosa, quando esteve aqui nessa terra, cumpriu-se a promessa de Jesus Cristo, nosso Senhor, que ele enviaria o outro consolador. Outro, porque ele foi o consolador da época, Jesus Cristo, nosso Senhor. Então ele disse que enviaria o outro. E ele disse que esse consolador aprenderia com ele tudo aquilo que precisava ser falado ou aprendido. Então daí nós entendermos que o Consolador não seria o Espírito Santo. O Consolador é o que ensina, ele não aprende. Então o Consolador aprenderia com Jesus e automaticamente com o Espírito Santo. Então quando a santa e querida avó Rosa nasceu, ela já nasceu com dons especiais. Faculdades mentais, excelente. Vindo para essa igreja, conhecendo essa igreja, ela viu que ali reinava o poder do nosso Deus. Ela podia confiar. E naquele momento, ao chegar em casa, ela prometeu morrer para o mundo e viver somente para Ele. Nosso Deus. Viver somente para Jesus. A partir do momento que ela falou isso, ela prometeu. E aí, nos momentos que ela, a Santa Avó, juntamente com o bispo e a missionária Odete, orava, o seu espírito, o espírito da Santa Avó, era arrebatado até os céus para o seu aperfeiçoamento, para o seu aprimoramento. E enquanto isso, Jesus falava com os dois da direção. Ali nós entendemos, inicia-se, portanto, a segunda vinda de Jesus Cristo, nosso Senhor, nessa terra. E a igreja naquele momento, então, iniciou também a igreja prometida que ele disse que restauraria. Depois ele pediu para que a igreja passasse a chamar-se Igreja Apostólica em homenagem aos santos apóstolos. A santa e querida avó Rosa deu tudo para nós,
doutrina, disciplina, aquilo que Jesus pediu para a Santa Avó falar para nós, logo de início, é que o seu povo, o povo da Santa Avó, passasse a confiar na sua mãe, Virgem Maria Santíssima. Na sequência, ela mostrou que havia necessidade também de confiar no poder dos santos e anjos. E isso se faz necessário, porque, prezados e amados irmãos, se nós estamos nessa terra se santificando para quando chegarmos no céu ser um santo ou um anjo, então nós temos que confiar nesse santo e nesse anjo. Nem sempre é o nosso Deus que vem nessa terra. Ele envia santos e anjos para estar conosco. E com certeza diversos deles estão nesta reunião, como está em todas as congregações. Então a santa e querida Vó Rosa recebeu essa ordem para que o seu povo confiasse na sua mãe Virgem Maria Santíssima e confiasse no poder dos santos. O que aconteceu naquela época, prezados e amados irmãos? Muitos saíram desta igreja. Muitos. E diziam, agora essa igreja vai acabar. Aí, portanto, se cumpre a palavra que se encontra segundo o livro de São Timóteo, capítulo 4, verso 3. Pois virá um tempo em que as pessoas já não escutarão ensinos verdadeiros. Seguirão os próprios desejos e buscarão mestres que lhe digam apenas aquilo que agrada seus ouvidos. Saíram naquela época? Sim. Saíram na época enquanto o irmão Aldo estava aqui à frente dessa igreja? Sim, saíram. Mas porque quiseram dar ouvido a outros que dessa forma ou nos outros lugares relaxavam a doutrina e a disciplina. Então para eles serviam. Não para nós, que passamos a conhecer realmente o que é teocracia. A teologia ficou do lado. Passamos a conhecer teocraticamente a doutrina dessa igreja, ou seja, o Evangelho do Reino dos Céus. Porque aquele livro que estava fechado, Jesus Cristo nosso Senhor entregou à santa e querida Vó Rosa. O livro de doutrina, o Evangelho do Reino dos Céus. Mas, prezados e amados irmãos, a santa e querida Vó Rosa veio para convencer a respeito da verdade, da justiça e do juízo. E continua fazendo esse trabalho lá na glória do nosso Deus. Quando no dia 26 de outubro vamos comemorar 54 anos que ela reina na glória do nosso Deus, quando ela foi coroada. Então ela continua exercendo esse ministério que ela recebeu do nosso Deus, esta incumbência. Mas então, prezados e amados irmãos, se nós, que já estamos nessa igreja, que ela já nos convenceu que essa igreja é verdadeira, pura, perfeita, então por que que ainda tem pessoas que o nosso Santo Deus classifica como mornos? Tem o quente, o frio, tem o morno. Por que que esses mornos continuam à frente dessa igreja ou dentro da nossa igreja? Já que o Consolador tem esse poder de convencer a respeito da verdade, da justiça e do juízo. Porque o que prevalece na vida desses é o seu eu, é o seu querer, é o seu acha. Eu acho que aqui assim está certo. Eu acho que assim não está errado. Eu acho que eu fazendo isso nada muda. E vai vivendo do seu acha. Até quando? Apocalipse capítulo 2, verso 4 ao 6. Tenho, porém, contra ti que abandonaste o teu primeiro amor. Lembra-te, pois, de onde caíste. Arrepende-te e volte à prática das primeiras obras. E se não, venho a ti e moverei o teu lugar. Moverei do teu lugar o teu candeeiro, caso não te arrependas. Remover o candeeiro é tirar as bênçãos, a graça, a proteção, o anjo da guarda que acompanha cada um de nós. É ficar praticamente espiritualmente falando nu das bênçãos e graças do nosso Deus.
Então sempre é tempo. Tempo de voltar atrás. Mas muitos ainda dizem: eu tenho livre-arbítrio. Sim, tem. O nosso Deus deu e Ele respeita. Mas a palavra também nos mostra. Primeira epístola do apóstolo Paulo aos Coríntios, capítulo 6, verso 12. Tudo me é lícito, mas nem tudo me convém. Eu posso fazer qualquer coisa porque eu sou livre, mas eu não devo fazer. E por que que eu não devo fazer? Porque eu me converti a esta igreja. Conheço a doutrina e disciplina. Conheço os dois santos da atualidade que regem a minha vida. A minha trajetória, uma trajetória positiva, transparente, que não agride a minha igreja, o meu próximo, e que nos proporciona uma moral elevada. É por isso que tudo é lícito, mas nem tudo nos convém. Porque eu conheço essa igreja, eu conheço essa doutrina, eu conheço esta palavra. Então, eu não posso fazer o que eu quero. A igreja tem disciplina. A disciplina é ordem, é regulamento, é conduta que assegura o bem-estar dos indivíduos ou o bom funcionamento de uma organização. Nesse caso, a nossa igreja. Aquele que tem disciplina não perde tempo. Não arruma desculpa para largar alguma coisa no meio. A disciplina não prende as pessoas. Ela proporciona liberdade. Proporciona a verdadeira liberdade. A liberdade que a Santa Querida Avó Rosa teve. A liberdade que o irmão Aldo teve. Ela proporciona a cada um de nós. Assim, a Santa Querida Avó Rosa sempre dizia: carregue a sua cruz, mas com classe. Ela carregou a cruz dela com classe. E uma cruz pesada. Então vamos carregar a nossa cruz com classe. Agora, prezados e amados irmãos, nós precisamos também entender que lá no passado, bem no passado, o pecado não era, vamos dizer, somado, porque não existia lei. Então, se não existe lei, não podemos condenar o pecador. Na epístola do apóstolo Paulo aos Coríntios, capítulo 5, verso 13. Porque até a lei estava o pecado no mundo, mas o pecado não é imputado, não havendo lei. Cristão, ser humano, não é responsabilizado. Ou não era. Porque não existia lei. Da época de Jesus para cá e até mesmo antes, na época do profeta Moisés, passou a existir lei. Então, todo o pecado é de responsabilidade daquele que peca. Não existe desculpa. Eu pequei porque não sabia? Sabia. Eu pequei porque eu fui fraco? Não. Não foi fraco, porque a doutrina existe e mostra para nós o porquê nós não devemos ser fracos. Daí eu mostrar para a igreja que existem os dois caminhos. O caminho estreito e o caminho largo. O caminho estreito, da porta da nossa igreja para dentro. Aqui é o caminho estreito. Aqui é onde nós aprendemos. Aqui é onde o profeta santo e querido irmão Aldo e a Santa Avó continua falando para nós. Através das mensagens que ele deixou e nesses boletins. Esse boletim, por exemplo, é o número 3733. Ele continua falando para nós. Então, o caminho estreito está daquela porta para dentro. Lá fora é o caminho largo, o caminho do nosso opositor. Quando nós saímos daqui, nós vamos para lá. Mas eu vivo no mundo, mas não pertenço ao mundo. Aquilo que eu aprendi aqui dentro desse caminho estreito, eu vou colocar em prática lá fora, naquele caminho largo. Esta é a diferença do verdadeiro apostólico. Estou no mundo, mas não pertenço a ele.
Eu tenho que viver naquele mundo, no caminho largo, mas não fazer aquilo que o caminho largo proporciona aos homens. Eu vou colocar em prática aquilo que eu aprendi no caminho estreito. Certa vez, alguém perguntando para o irmão Aldo, talvez, pedindo até perdão para o irmão Aldo disse: a porta do céu já fechou para você faz tempo. A porta da igreja está aberta. Mas a porta do céu já fechou faz tempo. Vai você e aqueles que querem te acompanhar, aluga um salão, faça a sua igreja. Lá vocês colocam a lei que vocês quiserem. Porque aqui existe uma lei. Então nós precisamos pensar nisto. Aquilo que o mundo proporciona não é para nós. As leis que o mundo aprova não é para nós. A igreja respeita, mas ela não compartilha com as leis que o mundo faz. Porque são leis dos homens, é para eles. É para aquela, para as pessoas que estão no caminho largo, não é para nós. Mas por que de vez em quando alguém quer trazer aquelas leis para dentro da igreja? Manchar o nome da igreja apostólica? Ora, já não foi convencido pela santa e querida avó Rosa a respeito da verdade, da justiça e do juízo? Então por que manchar a sua alma? Ou trazer para o nosso meio coisas que pertencem ao mundo? Então, prezados e amados irmãos, é hora de pensarmos nisso. O coral canta um hino, hora da decisão. Eu entendo que a hora da decisão é para um mundo pecador, sofredor, porque nós já fomos resgatados lá do mundo. Mas a santa e querida avó Rosa, o profeta santo e querido irmão Aldo, a bondade deles é enorme. Ele dá essa condição para cada um de nós ainda, hora da decisão. Para nós decidirmos o que nós queremos para a nossa vida. Porque naquele dia, não vai ter desculpa que eu não conhecia, que eu não sabia, que eu fiz sem pensar. Não, nós vamos ouvir, ou aquele que for condenado vai ouvir: apartai-vos de mim que eu não te conheço. É esta palavra que vai ouvir do nosso Deus, ou de quem for nos julgar, porque conheci essa palavra, conheceu a palavra da santa e querida avó Rosa, muitos, por 16 anos, enquanto ela estava nesta terra. A palavra do irmão Aldo, quase todos, por 44 anos. E hoje, conhece muito mais. Irmão Aldo, há 10 anos, na glória do nosso Deus. A santa e querida avó Rosa, 54 anos, trazendo a mesma mensagem. Não houve mudança. Quem muda é as mentes. É as pessoas que têm os seus ouvidos tapados espiritualmente. Olhos fechados para a verdade. E não querem submeter a uma doutrina e uma disciplina. A igreja apostólica existe lei. Existe doutrina e disciplina. A qual é regida pelo estatuto e os regimentos da igreja. Então ela está coberta pela lei do país. E muito mais pela lei espiritual. Então nós não podemos fazer o que nós pensamos, ou queremos, ou desejamos. E tirar da nossa mente o acha. Eu acho que isso é certo. Eu acho que isso pode. Eu acho que isso não tem problema. Tem problema, porque se não tivesse, podia fazer. Mas se não pode fazer, é porque tem problema. Então nós temos que seguir as regras da nossa igreja apostólica. Qual é a palavra? O que nós queremos receber do dia do nosso juízo, lá no reino dos céus? É o mesmo que o apóstolo Paulo disse: combati o bom combate, terminei a carreira, guardei a fé. Agora me está reservada a coroa da justiça, que o Senhor justo juiz me dará naquele dia. E não somente para mim, mas também a todos os que amam a sua vinda. Então, prezados e amados irmãos, não vamos ser ingrato com o nosso Deus. Não vamos ser ingrato com a santa e querida avó Rosa e com o nosso profeta santo e querido irmão Aldo. A santa avó não ficou 16 anos nessa terra carregando uma cruz pesado para hoje alguns brincarem com a doutrina dessa igreja. O irmão Aldo não ficou 44 anos à frente dessa igreja para hoje alguém crucificar o irmão Aldo com as suas vontades erradas, vontades que pertencem ao mundo pecador e não a nós. Temos que pensar isto,
temos que ter gratidão por essa obra. A gratidão promove uma perspectiva mais positiva em nossas vidas. E viver assim desperta alegria, saúde e sabedoria ao apreciar, valorizar e reconhecer as dádivas recebidas. Por isso, prezados amados irmãos, sempre é tempo. Lá no passado, muitos achavam que a Arca de Noé não seria fechada. Passou dezenas e dezenas de anos. O momento certo, ela foi fechada. Esta é a Arca, a Igreja Apostólica desse tempo. Muitos pensam que nunca essas portas serão fechadas pelo nosso Deus. Qual é o dia? Pertence a Ele. Mas o final será decretado, sim. E aí não haverá mais tempo para pensar e para achar. Não, eu não vou ser condenado. Se fez coisa errada, é a justiça de Deus que impera. Não é as nossas palavras, mas automaticamente, se tiver em débito com Deus, automaticamente a condenação virá. Porque Deus é justo, Ele não é brincadeira. O irmão Aldo sempre falou, Deus não é brincadeira. Eu, irmão Aldo, não sou brincadeira. Deus é justo, Ele cobra de cada um de nós, principalmente nós, que na frente desse tanque batismal prometemos morrer para o mundo e viver somente para Ele. Então, prezados e amados irmãos, vamos a cada momento não renovar o voto do batismo. Voto não se renova, mas ajoelharmos em nossas casas e pedir para que Deus ajude nós cumprirmos o voto que nós fizemos no dia do nosso batismo. É dessa forma que a santa e querida avó Rosa, que o nosso santo e querido irmão Aldo espera de cada um de nós. E no dia 26 de outubro, vamos fazer uma festa para a santa e querida avó Rosa, para comemorar a grande vitória que ela teve no dia da sua coroação. 54 anos que ela reina na glória do nosso Deus. Nunca esquecendo também do nosso profeta santo e querido irmão Aldo, que junto lutou por 44 anos para que essa igreja vencesse. E hoje, juntamente com a santa e querida Eva Rosa, no reino dos céus, continua cooperando para que todos nós possamos triunfar até a vitória final. Amém. Para encerrar a nossa reunião, vamos ouvir mais uma apresentação, ou a última apresentação pelo coral, com o hino Ser Apostólico é Assim. Mais uma noite.
Prezados e amados irmãos, estamos encerrando mais uma reunião aqui na sede da nossa Igreja Apostólica. Meu agradecimento a todos que colaboraram para que esta reunião pudesse ser realizada. Os coristas, músicos, regentes adjuntos, pelas belas apresentações. Que a santa e querida avó Rosa, que o nosso profeta santo e querido irmão Aldo, possa sempre ajudá-los, renovando e dando cada vez mais este dom da música. A todos os meus colegas de ministério, a serviço ou não da nossa reunião, meu muito obrigado. A irmandade que compareceram, também meu muito obrigado. Procure sempre estar presente nas reuniões. É assim que a Santa Vó Rosa, é assim que o nosso irmão Aldo fica feliz. Aqueles nossos ouvintes que estão acompanhando essa reunião via internet, nosso muito obrigado. Esteja conosco também na próxima quinta-feira, reunião de oração, com início às 19 horas. Todos também que fazem parte do som, áudio e vídeo, e que ajudaram essa reunião a ser transmitida, retransmitida, também meu muito obrigado. Mais uma vez, caso haja algum visitante, a Igreja Apostólica, a Família Apostólica, agradece a sua presença. Hoje pude ouvir um pouquinho da nossa filosofia de fé, quem é a Santa Vó, quem é o nosso profeta santo e querido irmão Aldo, voltando mais vezes, em pouco tempo também, terá sua fé totalmente renovada, sendo também mais um apostólico em nosso meio. Para encerrarmos a nossa reunião, irei fazer a última oração, e para isso eu convido a todos que estão assentados, que puderem, se coloquem em pé. Mais uma vez, todos de mãos erguidas aos céus, sinal de reverência ao nosso Deus, oremos. Ó bondoso Deus e Pai Celestial, estamos muito agradecidos por mais uma reunião aqui na sede da nossa igreja, cuja reunião o Senhor nos proporcionou grandes maravilhas através dos hinos que foram cantados, porque são mensagens para o nosso coração, mas também através dessa mensagem falando do Espírito Consolador, o Espírito que Jesus Cristo, nosso Senhor, prometeu e Ele cumpriu. Onde a santa e querida avó Rosa esteve conosco por 16 anos e hoje há 54 anos reinando na tua glória, onde ela recebeu a coroa de glória. Mas também o profeta santo e querido irmão Aldo, que também por 44 anos esteve à frente dessa igreja e hoje há 10 anos reinando na tua glória, onde recebeu a coroação do grande pastor por excelência. Hoje, nós temos uma igreja santa, perfeita, pura, em obra, em doutrina, em disciplina, tudo dado pelo Senhor Deus, através de Jesus, da Santa Avó, do profeta santo e querido irmão Aldo, e de todos os demais santos e anjos. Dê a cada um de nós todo o entendimento necessário, não só para ouvir, entender e agir. Agir da melhor forma, colocando em prática em nossa vida todo esse legado que os senhores deixaram para nós, que é essa doutrina e disciplina, para que também um dia nós possamos chegar em tua glória e cantar um grande hino de vitória. Abençoe todos os meus irmãos que aqui se encontram. Vieram, sim, para ouvir uma palavra, mas muitas vezes necessitando de bênção, graça, proteção, ajuda. Dê a cada um deles de acordo com seus merecimentos, pois eu tenho certeza que nesse momento estão fazendo seus pedidos. Quantos nomes se encontram nessa caixa de pedidos de oração? Pessoas que aceitam e acreditam em ti, vó. Acredita no teu poder, profeta santo e querido irmão Aldo. São pessoas que estão com a sua saúde debilitadas, outras
estão até mesmo desenganadas pela medicina. E quando chega a ouvir que estão desenganadas, acaba se desesperando. Mas dê a solução para cada um desses problemas. Se estão querendo saúde, dê a eles, ó santa e querida avó, ó querido profeta irmão Aldo. Se estão precisando de uma cura de uma enfermidade, muitas vezes necessitando também, ou aguardando o momento de uma cirurgia, que a tua presença, santa avó, que a tua presença, santo irmão Aldo, possa estar naquele momento. Muitas vezes pedindo também bênçãos para os seus lares, lares que estão sendo desfeitos, lares que estão sendo destruídos, mas o Senhor, santa e querida avó, a senhora, santa e querida avó, santo e querido irmão Aldo, tem o poder de unir de novo essas famílias e formar outra vez um novo lar. Um lar que o Senhor possa também habitar. Um lar que a senhora, santa avó, também possa visitá-los. Abençoe, portanto, toda a Igreja Apostólica. Encerrando essa reunião, os nossos irmãos vão voltar para os seus lares. Que os santos e anjos da tua glória, que estão aqui, possa acompanhar cada um desses nossos irmãos, livrando-os de todos os perigos e de todos os males, dando a cada um uma boa noite de repouso e descanso, e no iniciar de mais uma semana de trabalho, uma semana de estudos, uma semana de lutas, mas no final do dia, grandes vitórias. Portanto, eu juntamente com todos os meus irmãos que aqui estão, somos mais uma vez agradecidos por mais esta reunião. Assim, louvamos, glorificamos, bendizemos todo o reino celestial, não só hoje, mas para todo sempre. Amém.